Aqui fala o Nicolas, gravando mais um vídeo de Clash of Clans. Nós iremos fazer um ataque aqui, eu já tava preparado aqui pra fazer um ataque, né, galera? Nós vai ter que bater. Eu quero vocês dar like mesmo aí. Vou dar um ataque aqui. Acho que aí eu não sei, né? Nós daqui tá bom, muito bom. Nossa, quanto que eu preciso? Tá com os magos aqui ao volta, né? Tá com uma percão, tá com o rei barro, tá com uma curinha aqui pra reanimar esses tudo. Tá com os barros, tá com as arqueiras, tá com o quebra-muro ali, não sei nem pra quê. O gigante não pulou ali completo. Tá com mais bichinho ali, ó. Tá com mais uma cura ali pra reanimar. Não, esqueci do poder, galera. Galera, esqueci do poder do meu rei bárbaro. Vamos ver se eu consigo aqui, pelo menos. Meu Deus, deu muito bufo. Galera, eu vou continuando aqui, vou fazer esse negócio aqui pra não ter que morrer na pecona aqui, né? Tô vendo que ela fica viva ainda na peca. Caramba, vai. Aê, pequinha, tá viva ainda? Não. Meu Deus, morreu já meu bichinho. Não morreu, hein? Isso aqui não era muito. Meu Deus, 52. Corre, bichinho. Pega no meu bichinho aqui, ó. Galera. Pega no 60. Ah, é mesmo, só 60. Ah, não deu. Galera, gente, perdi. Meu Deus. Já tá bom, né? Passei todas as tropas. Vou gastar mais aqui, chique. Já que eu tenho 1000, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. Deixa eu ver o que mais. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pra mim eu sempre faço esse ataque de 10 tropa. 10 tropa. E tudo. Só que tem alguns lá que eu coloco 10 assim, por causa que de não encher o negócio, eu não consigo colocar muita coisa. Então vamos ver se eu consigo pegar um pouquinho aqui. Vou ver se eu consigo umas 300 gemas aqui, né, gente? Enquanto isso, nós vamos sair. Ai, esqueci que eu tô sem os dois construtores. Se eu tivesse os 3 aqui, eu pegava já aqui os 3. Eu não vou jamais ver aqui agora, não. Posso até fazer um vídeo de gastão. E o gema, isso vai demorar um dia, né? Não é assim facilmente, assim, não. Se tinha alguma gema que tiver gastado aí, é por causa que eu gastei pra uma coisa muito importante, né? Tipo assim, um castelo, um negócio que eu vou... Ou um negócio do coletor de lixinho. Ou um lixinho negro, ou... Pra rainha arqueira. Rainha arqueira. Rainha arqueira. Então aqui que demora um pouco. Rainha arqueira. Essa daqui, ó. Cadê? Essa, ó. Custa 1000. Esse negócio. Ou eu posso comprar o Crypt Card e...
Então, né, vou continuar aqui quebrando. Eu quero o recorde de... É... 9... Não. É... 1000 likes. Recorde. Ouviu, galera? Dá like, hein, gente. Dá muito like. Quero é like, hein. Quero muito mesmo like. Vai muito. Então ainda vou continuar aqui o vídeo. Eu não sei quantos minutos vai ficar aqui, isso aqui tá bom, né? Vai demorar muito aqui, mas... Meu Deus. Que demora. Eu não sei o que eu mais faço, não sei o que eu faço, não sei não. Tem coisa que demora, não tem. Ah, mas se tivesse um. Eu não vou quebrar esses bolinhos aqui, não, por causa que vai ter este. Já tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Já tem 7 bolinhos. Vou quebrar esses bolinhos por causa que. Não! Eu não vou fazer isso tudo aqui agora, não. Casque de não. Vou ver se um outro dia eu gravo um vídeo aí, né? E eu vou quebrar essas árvores, esse negócio aqui todo. Só vou quebrar meu último aqui. Casque tá sem meus construtores. Só falta só mais 12 horas pra acabar aquele meu canhão. Estiver já no nível 9. Eu vou chegar aqui no outro negócio aqui. Consigo um ataque. Ué, travou? Não travou não. Foi eu que não apertei. Caramba. Pega um pouquinho aqui gigante. Pega um. Deixa eu ver um quebra-muro. Tá bom. Tá ótimo. Pega dois aqui, quebra-muro. Gigante. Meus bárbaros aqui, né? Deixa eu ver o que mais. Uma bruxa por aqui. E outra por aqui. Dá um jeito que você me dá. Ai, meu Deus. Eu não sei se eu fiz coisa errada, não sei se eu fiz coisa feia. O que você faz? Meu Deus, vou te seguir uma estrela. Se não, deixa eu te seguir aqui, né? É, galera. Eu acho que vai demorar um tempinho. Só espera, hein? Não deu tão bom esse ataque, não. Porque esse daqui não dá pra nós escolher o nosso ataque que nós queremos. Você que nem aquele outro lá, aí sim que tava bom, eu já consegui. Então, tá bom. Então, já fiz aqui a derrota. E hoje vai. Agora vai terminar o vídeo. E eu rock. O recorde de 1000 likes. Não se esqueça. Falou, fui!